48 apresentações de dança dos mais diversos estilos musicais brasileiros nas 12 cidades-sede da Copa do Mundo é um flash mob. É uma oportunidade de mostrar que a gente tem outros ritmos. É uma grande oportunidade. Eu acho que o Brasil tem que aproveitar todos esses momentos, esses grandes momentos de visibilidade mundial. Imagina, os olhos do mundo estão voltados para cá. Você vai ver uma grande manifestação coreográfica brasileira. Você vai ver todas as regiões brasileiras, ou pelo menos grande parte delas, não vou dizer todas, mas representando principalmente as 5 regiões brasileiras. É mostrar essa imensidão que é esse país, né? Musicalmente e coreograficamente principalmente. O que você achou desse projeto e dançar com o público também? Foi diferente para você? Sim, uma experiência bem legal, porque nós estamos acostumados com o palco com ele, né? Então, essa experiência de dançar com todo mundo e ver mais gente entrando para dançar com a gente, chamar todo mundo para dançar é bem legal. Eu acho que é uma oportunidade muito grande para mostrar que a nossa cultura é muito grande. Não é só o samba, não é só o forró, não é só o soltinho. Desse evento de hoje? Ótimo. Porque dançando, todo mundo animado, todo mundo dançando, tanto. Foi ótimo, adorei. E fazer esse projeto no meio da Copa do Mundo, com muito estrangeiro aqui, com muita gente, com os olhos da imprensa mundial voltadas para o Brasil, qual que é a importância disso? Eu acho que a importância é sempre um bem-vindos. É importante sempre que são todos bem-vindos, que nós podemos ter qualquer diferenças, mas estarmos juntos em prol de objetivo comum. O objetivo comum é a nossa arte, o nosso esporte, e vamos detonar, e vamos levar essa taça, né?